Aquele que mesmo vendado vê o real, mas segue o sonho de um doido marginal. Estava escrito na testa, mas você não entendeu. Diante do espelho viu o contrário do que leu. Agora o que você amava, você detesta. O que lhe faltava é o que lhe resta. O que antes era perto, agora está longe. O que estava descoberto, agora se esconde. Atrás das nuvens vem o sonho, e você vem atrás do sonho. A fome das alturas, aqui debaixo da vida é dura. Uma parte do sonho é só vontade, e a outra